Mas, Dr. Cortex, nós ainda não descobrimos a causa das últimas falhas. Idiota! Este Bandicoot será o meu general. E ele irá liderar os soldados Cortex para a dominação do mundo. Desta vez, eu triunfarei! Estamos mais próximos do que nunca! Rápido, coloque-o no Vortex! Mas, Dr. Cortex, o Vortex ainda não está pronto! Não temos ideia do que ele poderia fazer! Falhou de novo! Peguem-no! Preparem a Bandicoot fêmea! Maldito seja, Crash Bandicoot! Ha ha ha!